Liguei aí, escutei barulho. Eu tava editando vídeo pra vocês no canal, e nós escutei barulho. Mano, será que pode ser o que é, né? A gente não sabe o que é. Sei lá, mano. Tanta coisa. Não tem ninguém. Ninguém. Porque eu escutei barulho mesmo. Já. Seguinte, rapaziada, mais um vídeo pra vocês aqui no meu canal. E hoje já peguei câmera gravar isso pra vocês. Eu tava de boa lá no quarto mesmo, de coração. Escutei barulho. Acho que é um estralo, uma coisa assim que deu agora. Entendeu? Tipo, nada demais, entendeu? Pra falar isso. Vamos entrar, tá frio. Sei lá onde pode ser que é. Eu já volto com vocês. Eu tô. Deixa eu ficar ali. Eu já volto com vocês. Pronto. Já peguei. Sei lá, no que vem. Bem a hora eu peguei cama pra gravar agora. Pra vocês, tipo um estralo. Não sabemos o que é. Foi você? Não foi você ver esse barulho? Que tá bloqueando? De vez em quando aqui em casa tem esse cachorro nosso. De vez em quando fica bloqueando, entendeu? Vamos ver aqui. Não, para não contar nada. Aqui, tá? O que foi? O que foi? O que isso quer? Não foi você ver esse barulho? Bateu aqui? Desgrama. Que porta dele tá aberta? Ah não, tá fechada. Pronto. Barebas. Que tá? É. Beleza? Parou? Parou? Ó, tô nos olhos pra você. Não adianta, né? Vai pra lá, vai. Vai, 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 vai. Vai. Vai, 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 vai. Se encontrar você isso de novo, você vai apanhar, escutou? Vai lá deitar com o Mauro, vai. É isso. Entendeu? Às vezes quando é cachorro, ficar batendo parede. Você não sabe o que é, né? Pra falar isso pra vocês. Do nada, do nada. Ó, não adianta. Me pregar. Também não falar. Vai, Samantha, vai. Não adianta. Vai, Samantha, vai, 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 vai. Fica fazendo bagunça aqui no chão. Tem culpado cachorro. Não tem nada pra fazer não? Pra caçar, pra fazer uma coisa. Agora descobriu aqui barulho. Só descobri o barulho que vem. Esse cachorro fica puxando lixo aqui, entendeu? O cara tem lá. Tem uma lata grande, tipo, do lixo, entendeu? Toda hora faz. Virando lixo toda hora. Parece que tá com fome, entendeu? Tipo, toda vez torça pra eles, entendeu? Agora entendi que tá tendo esse barulho. E passei uma coisa grave, né? Agora parou. E tá esfriando muito, rapaziada. Céu, meu Deus do céu. Estou gravando até 9 horas. Olha lá ele ali, ó. Tantadinho. Vai dormir. Rebelinha, nossa. Ficar puxando lixo toda hora. Entendeu?
E eu pensei uma coisa grave, uma coisa aqui que tá acontecendo, né? Já peguei cama pra gravar isso pra vocês. Que é esse barulho? Eu pensei, é a cachorra lá puxando lixo, comendo. Tipo, toda hora cedo, deixa eu ter ração pra eles comer, entendeu? É isso, então, se eu gostou do vídeo, deixa o like, tamo junto e fui, até o próximo vídeo. Maybe you should take it slow.